A Bahia tem um déficit de 200 juízes e 10 mil servidores. Hoje, entidades que representam o setor se reuniram para discutir a situação do judiciário no estado. Na 10ª vara da Fazenda Pública, foram catalogados até agosto quase 30 mil processos. Uma demanda elevada que tem sobrecarregado o serviço, segundo o juiz titular Eduardo Carvalho. Ele trabalha com 7 servidores concursados, divididos em 2 turnos, mas diz que o ideal era ter 15 funcionários. Não só essa questão de contratação de novos juízes e de servidores, como também da melhoria do sistema eletrônico e também da reforma processual que já se passa há muito tempo esse reclame da sociedade. O orçamento do judiciário baiano foi apontado como uma das principais barreiras para a contratação de juízes e servidores públicos durante o seminário que reuniu representantes de todas as entidades que compõem o sistema jurídico estadual. A lei de responsabilidade fiscal limita o gasto com pessoal a 6% da receita corrente líquida do estado. E o Tribunal de Justiça considera que não pode ampliar as contratações, exatamente porque está limitado pela lei de responsabilidade fiscal. Foi apresentado aqui no seminário um déficit de 10 mil servidores e de 200 juízes para todo o estado. Uma defasagem que implica na sobrecarga do trabalho dos magistrados e também na lentidão do julgamento dos processos. Um problema que atinge diretamente a população. A média nacional é em torno de 5.600 processos por magistrados. E nós estamos com mais de 7 mil processos por magistrados. E além disso, a condição de trabalho, as ferramentas que nós temos de trabalho, elas são extremamente deficitárias. A precarização do serviço público também foi tema do debate. A promotora Rita Torinho, representando o Ministério Público Estadual, e o coordenador do Sindicato dos Servidores Auxiliares do Judiciário, Jair Batista, apoiam a redução no número de funcionários comissionados e terceirizados. O Estado, ele é apenas uma abstração que existe através das pessoas que estão envolvidas na sua atividade. Então, daí a necessidade da existência de servidores efetivos, servidores de carreira, como nós costumamos chamar, né? Deixando de lado essa questão da precarização de vínculos, contratações temporárias, terceirizações de atividades típicas exercidas, né, dentro de, por servidor do judiciário, servidor da administração ou até do legislativo. O assessor da presidência do Tribunal de Justiça garantiu que a atual gestão está atenta aos problemas e às soluções propostas para melhorar o poder judiciário da Bahia. O desembargador tem feito agora viagens pelo interior, está ouvindo a sociedade, está ouvindo os juízes em loco para, a partir disso, buscar uma efetiva realização de melhora do judiciário.